You are the last one. Complete the mission. Lost them. Bomb spotted. Nice work. Get ready for the enemy has dropped the bomb. Nice work. Enemy has dropped the bomb. Enemy down. Hardpoint locked down. Hunter killer drone ready for deployment. Predator mid stealth charger point locked down. Tem dentro da casa da vovó. Dentro da casa da vovó tem, embaixo. Jogou trofe. Ah, entrou dentro do A, mano. Dentro do A entrou. O que, que é nosso? Vamos pegar. Vai aparecer a Yanni, pode ficar cravada. Recua, recua Yanni, tem nossa esquerda. Last man standing. Finish it. Subiu na casa. Subiu na casa azul. Cuidado com o red glitch da... Da... Se matar o último, ganha um beijo na bunda. The bomb has been planted. Não é possível que o cara ia dar a volta. Hunter killer drone. Jogou muito. Ganhou um beijo na bunda. The bomb has been planted. Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone deployed. Well done. Well done.
LumaFusion. I can't see you again.